E eu achei que era importante mostrar para vocês, porque nós temos aqui, acho que todo mundo que está aqui é investigador de SIAC, e esse espaço é um espaço para vocês participarem também. Ou seja, essa plataforma ela foi criada quando nós fizemos a candidatura do centro para a FCT em 2007. A proposta era criar um projeto que agregasse todas os projetos, os resultados dos projetos do SIAC. Então, essa plataforma que a gente chamou de plataforma cross-media é exatamente isso. Até esse momento, a gente já tem alguns projetos, alguns que já estão finalizados, outros que estão em andamento, mas que já têm resultados preliminares e que nós já colocamos na plataforma. Agora, a partir de agora, nós também temos todo o interesse que todas as pessoas mandem informações para serem colocadas também na plataforma. Seja dos seus projetos, seja da sua produção científica que não está necessariamente vinculada a um projeto. Eu já explico como é que isso pode entrar na plataforma. Então, qual foi a ideia? Essa plataforma, então, foi feita. A ideia, né, a estrutura foi feita por mim e pela Isa. A Isa é bolseira de investigação do SIAC, que está trabalhando com a gente desde o ano passado. Ela é licenciada em Ciências da Comunicação e agora está fazendo mestrado em multimédia, né? E foi contratada, na época, quando a gente começou a trabalhar, foi contratada uma agência de design, a DCB Design, que nós temos aqui a Sônia e a Margarida, que foram responsáveis por esse trabalho com a gente. A Margarida fez o mestrado aqui com a gente, terminou o ano passado, final do ano passado, mestrado em Comunicação, Cultura e Artes, e a parte da criação gráfica foi a criação da Margarida. A gente falava o que queria e ela colocava as ideias na tela, né? Nem era no papel, era na tela. Então, essa primeira homepage, né, da plataforma, qual que é a ideia? A gente queria fazer uma plataforma que, de uma certa maneira, transmitisse informação científica sobre as artes, mas que não fosse um espaço chato, pesado, que fosse um espaço lúdico, né? Então, a ideia que foi a ideia base da plataforma é a gente ter como se fosse uma mesa de um artista com vários instrumentos que esse artista pode usar. Então, a gente dividiu a forma de entrada, né, na plataforma. A pessoa com rato pode procurar as obras, então, seja as obras de literatura, documentário, cinema, as principais áreas de investigação do SIAC, né, que é artes visuais, cinema, literatura, documentário e tem mais um. Teatro. Né? São essas cinco áreas. Então, pode entrar na plataforma através de obras, ou seja, obras que foram pesquisadas pelos investigadores do SIAC, né, dentro do âmbito dos seus projetos, ou então através dos autores, também nessas diversas áreas, que para montar a plataforma a gente percebeu que muitos dos projetos tratavam ou de obras ou de autores. Então, foram duas categorias importantes na construção, né, dessa plataforma. Depois, a gente criou um banco multimédia, onde a gente vai ter vídeos, áudio, né, podcasts, arquivos de áudio, ou de texto, ou de fotografia, né? Então, a pessoa também pode ir direto nesse banco de dados multimédia. Ou ela pode também entrar através dessa caixa que tem aqui embaixo, ela pode entrar diretamente nos projetos de investigação. Então, na verdade, ela tem várias formas de acesso ao mesmo tipo de informação, né? Porque essas informações elas estão todas interligadas dentro da plataforma. E tem mais um item que a gente colocou também, porque era importante, por causa de principalmente dois projetos, que é o projeto Algarte e o projeto sobre o Conservatório Nacional, que é uma entrada que se chama Equipamentos Culturais. Então, tem ali aquela outra entrada. Esqueleto, podia. Vamos começar por entrar em projetos. Eu acho a visualização, vocês já perceberam que está um pouco complicada. A gente tentou resolver, mas no fundo, isso é para ser visto na tela do computador, né? Não aqui na parede.
É, então, por exemplo, se você entra por ali, né, pelos projetos, você tem a lista de A a Z de todos os projetos do SEAC, ou você tem a possibilidade de entrar, por exemplo, eu quero ver só os projetos de artes visuais, quero ver só os projetos de teatro. É, aí você entra naquele menu ali em cima. Então, por exemplo, a gente pode começar a mostrar o que, que tem na plataforma, que eu acho que é importante vocês compreenderem o que, que tem já e o que, que pode ser feito para vocês também poderem colaborar com informações para a plataforma. Né? É, se calhar colocava das novas tendências. Esse projeto é de um colega nosso, da Escola Superior de Teatro e Cinema, chama Novas e Velhas Tendências do Cinema Português Contemporâneo. E foi um projeto financiado pela FCT, que acabou no ano passado. Então, ele fez um levantamento dos realizadores e produtores portugueses contemporâneos. Então, por ali... Quer ver? Vai lá em cima. Então, por aqui, se você entra naquele projeto, você vai ter acesso a todos os realizadores que no âmbito do projeto eles entrevistaram e uma pequena biografia desse realizador. Neste campo aqui, você tem... Talvez baixar essas luzes. Está muito longe, né? É. Tenta aumentar um pouquinho para 100, vai ficar um pouco desconfigurado, mas pelo menos talvez dê para ver melhor. É, se for lá em cima e ver, dá para aumentar o tamanho do texto. Aí, por exemplo, aqui só um exemplo. O que a gente tem nessa ficha, né, de autor? A gente tem o nome, a biografia, o local, as datas, os filmes. Essa é uma biografia básica desse autor que a gente coloca. E depois, a produção científica que é agregada a esse autor, por exemplo, artigos que foram escritos sobre eles, vai entrar na segunda coluna, nesse caso desse autor específico não tem, né? Mas na segunda coluna vai ter o usuário pode ter acesso ao que foi produzido no âmbito do projeto. Né? Ali, no caso, tem ligações a registros, que vai permitir com que, ao entrar num registro, a pessoa saiba quais são as inter-relações desse registro. Por exemplo, o nome do autor vai estar relacionado a esse projeto, Novas e Velhas Tendências de Cinema Contemporâneo. Se tivesse relacionado a outros projetos, estaria ali também associado. Se calhar contava lá em projetos. Aí esse seria um deles. Um outro que aí dá para ver mais porque tem mais vídeos, o projeto Algarve, que foi um projeto também que é coordenado pela Miriam e que ganhou o prêmio Ceratónia de 2008. É um projeto também para fazer um levantamento dos artistas visuais e dos equipamentos culturais e dos grupos de teatro no Algarve. Então, aqui, por exemplo, já dá para a gente ver mais que já tem mais elementos usados na plataforma, né? Então, a gente vai ter a descrição do projeto, resumo, objetivo e metodologia, resultados de um lado, e ali a gente vai ter os vídeos com as entrevistas que foram feitas aos artistas plásticos, por exemplo, mostrar. Vamos talvez não passar o vídeo. Seria só para mostrar como é que funciona. É. Uma pessoa que depois escolhe a parte do vídeo que quer ver. As minhas obras formalmente não têm. Flash, né? E os vídeos, então, a gente consegue colocar vídeos na plataforma até 14 minutos. Então, o que a gente tem feito? Entrevistas que são mais longas do que isso, a gente divide em partes. Ou peças de teatro, por exemplo. Tem uma peça que o Antônio fez com o grupo A Peste, que a gente ainda não conseguiu colocar na plataforma, mas a gente já tem em formato grupo, que foi aquela peça Fala Comigo, que tem uma hora e tal. Então, a gente vai dividir e vai colocar toda na plataforma. Tem essa possibilidade. E ali, naquela segunda caixinha amarela, verdinha, entram os textos em PDF. Por exemplo, foi feito um levantamento dos grupos de teatro no Algarve. Aí a gente tem ali